amigos da Best Swimming, este é o Best Camp, ao final do quinto dia dos Jogos Olímpicos da Natação aqui em Londres. Em nome da Speedo, em nome da revista Swim Channel, Daniel Takata aqui conosco mais uma vez. Dia de César Cielo na água, dia que não deu medalha. A previsão, a minha previsão era bronze, a previsão do Daniel era ouro, os dois erraram. Mas ganhou Nathan Adrian. O que você achou aí da prova de César Cielo, Daniel? Bom, ele passou forte, né? Bom, na verdade, a gente já esperava que ele fosse passar em primeiro, ele passou 22,60. Foi exatamente, na verdade, o tempo que ele passou no Mundial ano passado de Xangai, né? O Mundial ano passado ele fez 48,01, né? Aqui ele fez 47,92, ele melhorou um pouquinho a volta, mas ele não conseguiu executar a volta que ele fez no Pan-Americano, né? O tempo dele sem trajes, a melhor marca é 47.84. Ele fez 9.2. Ele ficou 8 centésimos da sua melhor marca sem trajes. É. Eu não sei se você viu o que eu vi. Ele passou 22.60, mas o pessoal também passou ali pertinho, porque passou o Brent Hayden passou 61. É, não houve aquela diferença do César Cielo em relação aos outros adversários. É. A volta do Cielo que a gente realmente viu que ali, principalmente na altura dos 20, dos últimos 25 metros. Eu não acho que ele ganharia medalha acompanhando a prova, mas no final eu acho que ele ainda errou a chegada. Você viu isso ou não? Eu vi. Ele errou um pouquinho a chegada, também vi. Eu também acho que ele não ganha medalha porque ele ficou um pouco longe, na verdade. Né? Ficou um pouco longe, mas na chegada poderia ter sido um pouco melhor a chegada do César Cielo. Tá virando um pouco crônica essa virada aí, ele não pode errar mais isso não. Somente no 50 livre que vai fazer muita diferença. No 100 livre faz, imagina, no 50 livre. É verdade. Bom, falando do vencedor, né, o Nathan Adrian. É o primeiro americano a ganhar desde o Matt Beyond, né? Desde o Matt Beyond, de 88. O Nathan Adrian, que já vinha ali beliscando, já tinha ganho do César Cielo no Pan Pacífico de 2010, né? É um nadador que não vai ser nosso adversário no 50 livre, porque ficou em terceiro na seletiva americana. Mas acho que desde o início da competição ele vinha bem, viu? Porque ele abriu bem o revezamento dos Estados Unidos, no 4 por 100 livre, na final. Depois nadou muito bem na eliminatória, Madonna bem na semifinal. E agora é campeão olímpico. Ele já tinha derrotado o Magnussen, né? Abrindo o revezamento, né? Na verdade, é a segunda vez que ele bate o Magnussen aqui. Aliás, foi quem saiu mais abatido aqui, né? Porque ele veio aqui dizendo que queria bater o recorde mundial, né? E acabou ficando com a prata. Na verdade, por um centésimo, a gente teve uma... Na Olimpíada de 1960, a gente teve uma decisão do juiz numa prova que acabou empatada, né? No papel ficou os dois nadadores no mesmo tempo. Mas tirando isso, essa é a menor diferença da prova. Né? Inclusive, a chegada do Magnussen e o Nathan Adrian... Essa eu não acho que o Magnussen chegou mal, não. É apenas o Nathan Adrian é mais alto e acabou jogando o braço, tirando um proveito aí do tamanho. Foi o que eu vi, diferente da chegada do Cielo. Mas essa chegada do Magnussen contra o Nathan Adrian, a diferença foi realmente no tamanho. O Nathan Adrian tirou proveito, um centésimo, fez diferença. Ele é campeão olímpico. Eu queria destacar também o canadense, o Brent Hayden. Eu ia falar disso também. Ia falar disso porque ele... Ele sempre está ali, sempre belisca. É um nadador que está sempre entre os primeiros e não deu bobeira. Brent Hayden está dentro. Na verdade, em 2008, ele que deu bobeira, né? Porque ele, com o tempo do revezamento dele abrindo, ele pegaria um bronze. E ele não chegou na final, na prova individual, né? Agora ele finalmente consegue a sua medalha olímpica. Descontou, e ele já foi campeão mundial, ele já foi vice-campeão mundial e agora é medalha de bronze nos Jogos Olímpicos. Sim. Nós tivemos ainda as finais, uma final fantástica dos 200 metros nado peito, a tal da maldição do tricampeão olímpico, não tem jeito de sair. Eu tenho certeza que Kozuki Kitajima deve estar numa depressão tremenda, porque tem feito tempos maravilhosos durante o ano, chega na hora principal, não se dá bem, o famoso... Taper Salo, mais uma vez dando errado. O Kozuki Kitajima ficou fora do pódio, ficou em quarto lugar. E olha, na transmissão do Sport TV, eu estava conversando com o Luiz, e quando passou 100 metros, que o Daniel Gyurta estava na frente, junto com o Kitajima, eu disse, acabou, não tem mais jeito. Essa prova ele não perde. Agora, eu gostei muito, foi do Michael Jameson, o nadador da Escócia aqui, da Grã-Bretanha, que acabou em segundo lugar, que nadou apenas um décimo acima do antigo recorde mundial. Daniel Gyurta é campeão olímpico pela primeira vez, agora com recorde mundial. O Jameson veio pegando o Gyurta, na verdade, né? Ele teve o melhor final de prova, melhor o último 50 metros mais rápido de todo finalista, né? Então, vocês imaginam o barulho que fez isso aqui, né? Não, foi uma, realmente, dois britânicos na final. Um é escocês, o Jameson. O outro é inglês, Willis. Pela manhã, ontem,
nas semifinais, o escocês tinha batido o recorde escocês e o recorde britânico. E o Willis tinha batido o recorde inglês. Ou seja, todo mundo fazendo o seu melhor. Aliás, ambos são companheiros de treinamento. Ou seja, o peito da Grã-Bretanha se deu muito bem aqui. Eles perderam um nadador do sem peito às vésperas da competição. Um problema que não vai ter, inclusive, fazer uma cirurgia. Mas uma medalha para a Grã-Bretanha fazer um bom tempo. Aliás, os britânicos ganharam medalha em 2500, foi com o David Davis, que tinha sido a última. Tinha sido a última nos 1500. Os britânicos fizeram a festa. É a segunda medalha da Grã-Bretanha aqui na natação Você olímpica. Diz no masculino? No masculino. Né? Havia sido o David Davis, né? Isso, A última feminina é a Rebecca Adlington, que inclusive foi poupada no revezamento de hoje, 4x200. A outra final, os 200 borboleta, o feminino. O que é aí? A chinesa? China, mas eu queria destacar a Mireia também, né? Porque a Mireia... Ela tava meio no inferno astral nessa competição aqui. Ela voltou a sorrir. Você viu que o semblante dela mudou por completo. Ela já caiu. Já eu não... fazia 5 dias que eu não via os dentes da Mireia. Ela botou um sorriso no pódio, que era muito bonita, né? E ela, há 2 anos andando pelo Flamengo, a gente já conhece a Mireia. Eu não fazia 5 dias, eu não via ela sorrir. Hoje, mas o sorrisão tava gigante. Medalha, nadou muito bem, aliás, passou 1,31 nos 150 metros. Exatamente, ele liderou até ali, 1,31 foi o parcial dela dos 150 metros. O cara estava em parcial mesmo para ganhar a prova. É. Mas a chinesa, atual campeã mundial, atual vice-campeã olímpica, foi quem levou. A China aí ganhou. Aliás, nós estamos sentados exatamente ao lado da CCTV, que é a TV chinesa. Aqui do nosso lado, a Yofei Zhu, que foi quarta colocada no 100 borboleta em Pequim, em 2008. E integrou o revezamento 4x100 metros da China, foi medalha de bronze, ela começa chorando aqui. A nadadora olímpica chorava aos prantos com a medalha de ouro da China. A gente pensa que é só a gente que se emociona, é nada disso. O final dela foi mais de um segundo melhor do que... O final dela foi muito forte. A outra chinesa que não nadou muito bem, né? Que é a campeã olímpica, né? A Liu Zhigui. Essa já não ela vem nadando bem há um bom tempo. Até se esperava que ela não estivesse no time olímpico. E parece que houve aí uma... patriotada, deram uma ajudada para ela entrar no time olímpico e ela acabou entrando no time olímpico, mas não conseguiu. Morreu muito no final, no sexto lugar ou coisa parecida. Uhum. E fechamos o dia com um revezamento 4x200 metros dado livre. As americanas fizeram uma bela batalha contra a Austrália até a hora que a Alison Schmidt aí foi só correr para o abraço, acabou, não teve disputa nenhuma na prova do 4x200. E a Alison Schmidt ela ainda piorou um pouco o tempo da... É que ela fechou um 54-0 ali, né? Tinha feito 53... Quanto? 53-9, não? Eu não lembro de cabeça, assim, eu não lembro. Mas foi fora do tempo que havia sido feito na prova individual, quando bateu o recorde olímpico e o recorde americano, isso? Isso, poderia ter... Agora, foi recorde olímpico 4x200 livre feminino, isso? Foi também o melhor tempo da história pós-trajes. Disparado, pós-trajes. Poderia ter até ameaçado o recorde mundial. Você acha? Caso a Alison Schmidt tivesse feito 53, né, como fez na prova, né? Mas também isso não... Foi uma prova boa. Elas não devem estar muito... E o terceiro lugar da França, que tinha fechado com a Camille Muffat hoje de noite trocaram, botaram a Muffat para abrir... E foi uma vantagem que se manteve e acabou sendo a França em terceiro lugar, levou a medalha de bronze do 4x200. De manhã eles tinham poupado com a Leigh Balbi, que ficou sem nadar, e uma francesa tinha feito 2 minutos, né? Isso tinha sido um grande diferencial, né? Não tenha dúvida. Ninguém tinha tido uma nadadora para 2 minutos. Substituiu ela e a França ficou com o bronze. Mas vamos falar de Thiago Pereira. Thiago Pereira está classificado para a final dos 200 medley amanhã. Eu, até no ar aqui do Sport TV, eu acabei falando uma coisa. O Thiago Pereira faz parte do Quarteto Fantástico. Exato. O Quarteto Fantástico é a primeira vez na história da natação olímpica. Nós temos 4 nadadores que disputaram 3 finais olímpicas consecutivas. São eles, Thiago Pereira, Ryan Lochte, Michael Phelps e Lars Lutier. É uma geração fantástica, uma geração de ouro. Vai ser muito difícil o Thiago chegar a uma medalha, mas só fazer parte dessa geração já vale a pena. E você vê mais alguém capaz de ameaçar esses 4 na briga por medalha amanhã ou não? Não, eu acho que eles são os favoritos, né? O Marcus Rogan foi desclassificado hoje, né? E talvez ele pudesse ameaçar, não sei se o James Goddard tem condição, mas eu acho que a medalha vai ficar entre esses 4. De novo, né? Não sei, antes da Olimpíada, a gente esperava que a maior chance do Thiago Pereira fosse no 200 medley, né? Ele acabou levando 400 e parece que o 200 medley vai ser a briga que a gente esperava mesmo antes da Olimpíada, né? Eu não sei, sabe aquela história assim? Ryan Lochte não quer perder para Michael Phelps. Michael Phelps não quer perder para Ryan Lochte. Essa é a primeira briga. E o Lars Lutier está mordido.
que até agora não fez nada. O 200 borboleta era vice-campeão olímpico, não foi nem para a final. Os 400 metros era medalha de bronze, não foi nem para a final. Então a prova dele para descontar é realmente aqui o 200 metros. E o Thiago Pereira, que já foi medalhista nos 400 medley, medalha de prata, agora ele quer a segunda medalha. Só que o Thiago, eu notei uma coisa na delegação brasileira interessante. Não pense que o Thiago quer uma medalha, hein? O Thiago quer ganhar a prova. Eu acho mais ou menos é isso a expectativa, porque se sabe, e eu concordo com isso, nem Ryan Lott, nem Michael Phelps passam o seu melhor momento. Não, é, eu também acho difícil eles melhorarem os tempos deles. Eu acho que não sai recorde mundial nessa prova, como estava se esperando antes da Olimpíada, né? É, e quem sabe o Thiago Pereira se aproveita disso, né? Pode ser que o Thiago Pereira surpreenda, realmente. Ryan Lott disputa duas provas. Ele disputa os 200 medley e os 200 costas. Qual é a primeira? 200 costas é a primeira. E as 200 costas. Ele tem a final contra o Ryusuke Irie. E o Tyler Cleric, ele foi muito bem. Hoje ele nadou fácil e fez um 54, chegando, soltando ali. Eu acho que ele também pode ameaçar. Você acredita nisso? Eu acho que o problema todo é o seguinte... Tecnicamente, o Ryusuke Irie é superior aos dois. É, sim. Entretanto, né? Quando chega na hora das grandes decisões, parece que o japonês dá uma tremida. E o detalhe de aqui, com relação ao Ryan Lott, é que a parte submersa, as viradas dele são muito boas. É. Ele abre uma vantagem muito boa nisso. Vamos contar com que ele chegue muito cansado na prova, aí isso pode também ajudar ao Thiago na prova dos 200 metros. É, exatamente. É, o japonês, né, o Irie dos 200 costas, ele faz tempos bons, quando está polido, quando não está polido, um 54 baixo, ele sempre fica nessa faixa, né? Então, realmente, eu acho que o Tyler Cleric pode ameaçar também. Ah, eu acho que se ele perder a medalha de ouro, ele perde para o Ryusuke Irie. Agora, que ele vai chegar cansado nos 200 medley, vai chegar cansado, e a gente sabe que o Ryan Lott não passa o melhor momento da sua carreira. A gente esperava um outro Ryan Lott para essa Olimpíada que não aconteceu. É verdade. Esse foi o Quinto Dia. Bash Camp volta amanhã em nome da Speedo, em nome da revista Swim Channel. Comigo, Daniel Takata, aqui falando diretamente de Londres. A gente volta amanhã. Até lá.